Boa noite a todos. A paz do Divino Mestre Jesus esteja conosco hoje e sempre. É sempre uma alegria estarmos aqui, falarmos um pouquinho a respeito do Evangelho, fazermos as nossas reflexões e por isso mesmo neste momento rogamos a Deus Pai Todo-Poderoso, Senhor de nossas vidas. Nos dê o esclarecimento, o equilíbrio, para que possamos absorver os ensinamentos da noite, mas, acima de tudo, colocá-los em prática em nossas vidas. O tema de hoje é todo o bem possível. Difícil, não é? Como é difícil praticar o bem. Ainda mais saber se o bem que estamos praticando é o suficiente. Estamos a todo momento fazendo essa reflexão. Será que estou sendo justo ou necessário? Será que estou sendo caridoso o suficiente? Será que não poderia ter ajudado mais? Será que deixei passar aquela situação em que poderia pelo menos ter dado um carinho maior, um conforto, uma palavra amiga? Pois essas reflexões convivem conosco diariamente. E talvez sejam elas que de alguma forma nos impulsionam a trabalharmos melhor esses sentimentos, fazendo com que cada noite que eu coloque a minha cabecinha no travesseiro, eu reflita um pouquinho mais: será que eu fui bom hoje? Será que eu preciso melhorar amanhã? E essa continuidade do dia, da noite, das reflexões, é que de alguma forma vai fazendo com que nos melhoremos. Agora é necessário que paremos para observar tais questões, reformulando determinados conceitos e, principalmente, concentrando o nosso foco em determinadas situações que nos acontecem diariamente, para que a gente esteja atento às oportunidades que Jesus nos dá diariamente. Porque Jesus, sim, nos dá inúmeras oportunidades de praticarmos o bem dioturnamente. Ah, eu preciso ter mais dinheiro para ajudar aquele orfanato, eu preciso ter mais condições físicas para poder visitar fulano e beltrano, eu preciso ter uma agenda de trabalho um pouco menos compromissada para poder visitar aquele orfanato, aquela creche e assim sucessivamente. Então, estamos sempre a eleger prioridades. Qual a prioridade que devo eleger hoje? Se é realizar aquilo que dioturnamente realizo na maior tranquilidade, que é a minha vida familiar, a minha vida profissional, a minha vida cotidiana. Ou é um pouquinho mais além, de sair da minha zona de conforto, de sair da minha situação de tranquilidade e talvez ir para uma determinada situação um pouco mais constrangedora, por exemplo, ir lá numa rua, chegar a algum mendigo, por exemplo, bêbado, se agachar e perguntar: está tudo bem, meu irmão? Está precisando de alguma coisa? Então veja, essa diferença entre sair da zona de conforto e se dirigir até uma determinada situação, fazendo com que você saia daquele cotidiano, isso exige um determinado esforço e uma determinada energia. E é justamente a essa energia que temos que concentrar em tê-la. Porque na medida em que nós vamos nos esforçando para cada vez mais fazer um pouquinho a mais, é como se essa energia aumentasse a potencialidade dos nossos corações, indo cada vez mais nos facilitando a esse processo de sair da zona do conforto e ir até alguém necessitado. Sim, nós temos a nossa zona de conforto, o nosso lar é muito agradável, às vezes, né? Às vezes não tanto. Mas
pressupõe-se que o nosso lar é a nossa guarida, é o nosso porto seguro, é aquele local em que chegamos, no trabalho, ou enfim, em qualquer situação, e podemos relaxar, ou assistir a nossa televisão, ou escutar uma música, ou ler um livro, almoçar ou jantar com os nossos familiares em um ambiente agradável. Sim, o nosso lar é o nosso porto seguro. E mais que justo. Mas há irmãos que não têm lar, há aqueles que jazem nos sofrimentos das ruas, há aqueles que têm os lares conturbados, há aqueles que o lar deles é o hospital temporariamente, e esses muitas vezes necessitam um pouco do nosso conforto. Qual conforto material? Sim, às vezes também, mas principalmente do nosso conforto espiritual, que é a nossa palavra amiga, o nosso abraço sincero, o nosso sorriso de esperança, o nosso aperto de mão. Quando no Evangelho se diz, sois deuses. Jesus ali, e também está isso no Antigo Testamento, queria nos dizer que há dentro de nós uma potencialidade criadora. O que Deus faz? Deus cria, não é verdade? Pois nós também criamos. Criamos a todo momento. Criamos, num primeiro estágio, formas de pensamento, ideias. Ideias que plasmam ao nosso redor e que criam um corpo de vida, e esse corpo se manifesta no mundo material. Quando a gente assiste aquele desenho em que aquela pessoa nervosa, raivosa, vai indo, aquela nuvem vai acompanhando ele, aqueles raios, né? Aquilo significa a realidade. Criamos uma psicosfera mental ao nosso redor pela nossa capacidade criadora, porque a nossa mente, ela é profícua no sentido do criar. Eu gostaria que vocês parassem de pensar nesse momento. Parou. Ninguém pensou em nada, né? É impossível. Porque isso é um ato inerente da nossa, vamos dizer assim, vontade. Estamos a produzir em borbotões pensamentos. E esses pensamentos, como eu falei para vocês, eles criam vida, eles plasmam ao nosso redor, criando a nossa psicosfera íntima, ou a nossa atmosfera circundante. Então, quando eu vou de encontro a essa senhora, chego perto dela, ela já começa a sentir essa minha psicosfera. E se essa minha psicosfera é agradável e salutar, ela se sente bem, sente-se feliz estar na minha presença. Mas se a minha psicosfera é desagradável, tumultuosa, irritadiça, nervosa, ela também sentirá, não compreenderá a princípio, talvez, o porquê dela estar meio que se sentindo ruim, se sentindo incomodada. Ah, mas ele parece ser um cara tão legal. Mas nós somos o que pensamos. Então, criamos como deuses. Então, por que não criamos situações mentais em que possa auxiliar as pessoas que convivem ao nosso redor? Uma das maneiras de potencializar essa criação é a oração em favor daqueles que estão com dificuldades, ou chamadas as preces intercessórias. Se eu ainda não tenho a coragem de sair da minha zona de conforto, ir até a rua, agachar-se na frente de um mendigo caído, bêbado, e perguntar se está tudo bem, posso ao menos endereçar a sua direção pensamentos salutares que formarão um túnel de energia que atingirá, vamos dizer assim, na plenitude aquela figura e que auxiliará em determinados aspectos psicomentais. Porque se temos a nossa atmosfera psicomental, porque ele também não teria dele, não é verdade? E a dele naquele momento está infinitamente pior do que a nossa.
Então veja, sempre há as possibilidades de estarmos fazendo alguma coisa dentro do contexto das nossas mãos, do nosso campo de ação, do nosso campo de trabalho mental. A questão 642 do Livro dos Espíritos, Kardec pergunta às entidades venerandas: para agradar a Deus, bastará que o homem não pratique o mal? Vejam a pergunta. Para agradar a Deus, bastará que o homem não pratique o mal? E a resposta: não. Cumpre-lhe fazer o bem. Detalhe agora: no limite de suas forças. Porque responderá por todo o mal que haja resultado de não haver praticado o mal. Veja como é profunda essa questão. Sempre aprendemos, e as religiões nos ensinam, que, de alguma forma, não fazendo mal, iremos para o paraíso. Teremos o galardão do céu. Umas cítaras, umas nuvenzinhas tocando e gozando de forma deleitosa a tranquilidade do infinito. Mas a questão está clara aí. Não agrada a Deus apenas não fazer o mal. Ao contrário. Porque diz ele que temos que nos esforçar no limite para praticar o bem dentro de nossas possibilidades. E ainda um agravante: que será imputado a nós a responsabilidade de todo o mal que surja diante da nossa omissão, diante da nossa impossibilidade de ter realizado determinada ação que estava nas nossas mãos e deixamos de fazer. Aí a coisa complica, não é verdade? E aí a gente fica ainda mais preocupado. Será que não poderia ter sido melhor? Será que o limite das forças que eu tenho são diminutas? Qual é o limite das forças que eu tenho para a prática do bem? Pois essa pergunta eu me pergunto todos os dias. Será que eu estou fazendo o bem necessário? Será que eu não posso me esforçar mais para fazer melhor? Isso nós temos que nos perguntar a nós mesmos. E com certeza haverá uma resposta ali. Haverá uma intuição. Não, dá para você fazer mais um pouco. Mas eu estou tão cansado. Meu corpo está tão dolorido. Eu estou com tantos afazeres, com tantas dificuldades. Mas sempre dá para a gente fazer mais um pouquinho. Não porque eu estou olhando lá na frente o mérito que eu vou receber. Porque a gente não pode dar uma mão e esperar da outra aquilo que a gente está a fazer. Mas a gente vai aprendendo a fazer de forma descompromissada, sem esperar nada em troca. Pelas nossas fraquezas ainda, às vezes, um elogio a gente até aceita. Não deveria aceitar, mas a gente ainda aceita porque a gente ainda é falho. Mas a gente tem que tentar fazer as coisas da melhor forma possível, sem esperar nada em troca. Não há fórmulas para que isso aconteça. Não há uma cartilha em lugar nenhum, em religião nenhuma, em filosofia nenhuma, que diz o beabá da caridade. Há uma regra áurea que Jesus nos deixou. E essa regra áurea é: fazer ao próximo aquilo que gostaria que fizesse para comigo. Essa sim, vamos dizer assim, é a lei. É nisso que temos que nos basear. Mas o quanto é difícil aquilatar isso.
Porque muitas vezes eu também não me amo. Eu também não gosto de mim. Eu também tenho a minha autoestima lá embaixo. Então, às vezes, eu não quero nada de bem para mim. Então, eu quero que o próximo se exploda. Podemos pensar assim. Mas, na verdade, nós temos que pensar ao contrário. Nós temos que pensar que quanto mais a gente nos esforce para a prática do bem, melhor nós vamos nos sentindo. Como se diz, se eu estou com dor no corpo, vai no hospital visitar o hospital. Estraçalhados numa cama com um monte de pino atravessado, com um monte de coisa, aquela é a dor do corpo. E chega para ele, dá um abraço, força aí, meu irmão, você vai passar por isso. Breve você vai estar de pé novamente. Quando a gente achar que a nossa conta está vindo cara demais, que eu estou ganhando muito pouco, que eu estou trabalhando demais, e que não estou dando conta, vamos dizer assim, das contas que estão vencendo, dá um pulo na rua e veja aqueles que não têm absolutamente nada, que não conseguem nem para o cafezinho. E aí vocês podem falar, mas isso foi opção do fulano, ele que quis assim. Pois muitos que estão lá são professores, engenheiros, que tiveram uma profissão um dia, uma família, e por algum motivo, que não cabe a nós julgarmos, se transviaram da conduta e caíram nessa esparrela e acabaram, o mais importante, perdendo a sua autoestima. Então veja, sempre nós temos a possibilidade de olhar, se a coisa está ruim para nós, tem pessoas que estão muito piores do que nós. Isso é uma forma de incentivar. Porque no momento que eu olho só para mim, eu esqueço do mundo lá fora. Jesus dizia que nós devemos consolar as viúvas, os doentes e os órfãos. E dizia ainda mais: ame os seus inimigos, faça o bem para aqueles que te odeiam, abençoe aqueles que te amaldiçoam, reze por aqueles que te maltratam. Se alguém te bater no rosto, ofereça outra face. Aí piorou. Como amar o inimigo? Como oferecer a outra face? Como abençoar os que me amaldiçoam? Aí é pedir demais, não é verdade? Mas ao mesmo tempo, é pedir de menos. Por quê? Porque todos nós temos dentro de nós o código divino. Quando dizia lá no Evangelho que nós fomos criados à imagem e semelhança do Criador, não é na parecença física, não é na forma material. A nossa parecença, como a criação, é a energia que há dentro de nós, uma energia sublime, imortal, que persiste a tudo e a todos, que está num devaneio crescente infinito de desenvolvimento. Isso nós somos, a semelhança do Criador. E essa energia que há dentro de nós, ela está sempre pronta a se manifestar. Ah, mas o bandido que está lá na cadeia, o assaltante, o traficante, o estuprador, não tem isso aí. Como não? Ninguém está isento do código divino. Nessas figuras, ele está mais latente, está mais adormecido. Mas cedo ou tarde será despertado, como nós já aqui estamos sendo despertados. Se estamos hoje aqui buscando, vamos dizer assim, um conhecimento, buscando um esclarecimento, uma melhoria, uma reforma íntima, é porque já estamos num patamar de melhoria. Outrora, pegávamos lanças e enfiávamos na barriga dos nossos inimigos, achando aquilo espetacular. Outrora, passávamos para trás com requintes de crueldade, com requintes de malícia, nos vangloriando que éramos o tal.
Outrora matávamos sem pestanejar. E hoje, já, determinadas situações é para nós horripilantes. São hediondos determinadas ações em nossa consciência. Porque nesse processo evolutivo das pluralidades das existências, estamos já nos capacitando a novas aquisições. Cada um de nós aqui traz no seu íntimo lembranças, lembranças mais afloradas e lembranças profundas do nosso inconsciente. Essas lembranças profundas do inconsciente se manifestam nos nossos vícios, nos nossos tiques, nas nossas manias, nas nossas tendências. Ah, eu gosto de falar um pouquinho. Eu gosto de gastar muito. Ah, eu sou, vamos dizer assim, excêntrico. Todas essas nossas vontades, os nossos gostos, os nossos quereres, fazem parte de um processo, de um substrato adquirido outrora, em que isso está arraigado no nosso ser, de forma profunda. E temos por obrigação, então, demover tais sentimentos inferiores e trocá-los por sentimentos melhores. Então, o nosso egoísmo de ficarmos quietinhos na nossa situação, ah, eu não vou fazer nada de mal, vou ficar quietinho aqui, está tudo ótimo, está tudo bem. Isso é um egoísmo nesse sentido, porque eu não me preocupo com aqueles que estão ao meu redor. Isso é ainda, vamos dizer assim, uma herança atávica do passado, em que temos que nos esforçar para demover isso de nosso ser. Não é fácil. Não é fácil trocar aquilo que está já arraigado profundamente por uma nova virtude. Isso denota esforço, concentração, hábito. E por isso que quando Jesus foi questionado por um pai, em que pedira para os apóstolos remover o demônio que estava na filha e não conseguiram, e que Jesus então veio e removeu muito que rapidamente, pergunta aos apóstolos por que que eles não haviam conseguido, porque fizeram tudo o que o mestre havia ensinado, mesmo assim não tiveram êxito. E por que então ele fazia com tanta facilidade? E ele foi bem claro e taxativo. Primeiro, pouca fé. E segundo, há determinados espíritos que somente pelo hábito e pelo jejum podem ser demovidos. O que significa isso? O hábito é a constância, a regularidade. Se eu for me propor a fazer alguma coisa e não ter o hábito, de não ter a regularidade de estar ali frequentemente exercitando aquela ação, eu não crio dentro de mim mecanismos suficientes para demover determinadas pendências que eu trago comigo. E o jejum se refere ao esforço, vamos dizer assim, em que a pessoa tem que ter o foco naquele determinado momento para então suplantar as vicissitudes materiais decorrentes do esforço que fazemos. Porque quando vamos jejuar, aquilo tem um efeito dentro de nós. O efeito fisiológico no primeiro momento, a falta de comida, aquilo já começa a nos incomodar. Aquilo começa a nos dar uma paura, uma coisa, vamos dizer assim, uma aflição. Então precisamos ter esse esforço, além do normal, para lograrmos um objetivo. Eu sempre falo um exemplo típico. Caiu algo muito pequeno no chão. Eu vou procurar aqui de cima? Não. Eu vou chegar bem pertinho, focar naquela mínima região, para que então, durante esse processo de foco, de concentração, de convergência, eu atinja o objetivo.
Por que então o trabalho para com o bem não é assim? Se eu não botar na minha mente, no meu coração, que eu devo convergir as minhas forças para toda oportunidade que aparecer, eu faço o bem, eu não vou fazer. Então, nesse sentido, nós precisamos nos esforçar nos mínimos detalhes para que toda situação que aconteça ao nosso redor, a gente não a perca. Num primeiro momento, estou falando aqui das situações que acontecem ao nosso redor. São aquelas que a providência divina nos coloca em nossa direção para o nosso despertamento. Agora, há uma outra situação além. Eu já não vou mais nas situações que acontecem ao meu redor. Eu vou além. Eu vou buscar. Eu vou procurar. Tá certo? Aí já é uma outra situação a qual eu já venci a primeira e agora estou buscando novos cumes. Estou procurando o cume da montanha. Porque eu já passei pelas asperezas da escalada e agora eu quero atingir o topo. Esse é um processo longo em que nós, como espíritos eternos, vamos nos desenvolvendo. Não esperemos, vamos dizer assim, num breve lapso de tempo, sermos uma Madre Teresa de Calcutá, um Chico Xavier, ou outra figura expoente dentro da caridade e da bondade. Podemos ser a Mônica, podemos ser o Mário, podemos ser tantos nós como somos, mas que sejamos melhores do que estamos nesse presente momento. Porque todo dia, com certeza, nós temos a possibilidade de fazermos algo de bom. A iniciar o nosso lar, com as pessoas que conosco convivem, com as pessoas do nosso trabalho, das pessoas do nosso ambiente social. Podemos ter mais disposição, mais afeto, mais carinho, enfim. Isso já está muito próximo de nós. E depois vamos aumentando esse círculo com as pessoas que vão aparecendo na nossa frente e na nossa estrada. Deus sempre coloca nas nossas mãos recursos especiais. Cada um de vocês aqui tem um dom. Nossa amiga cozinha muito bem, aquela costura muito bem, aquela consegue falar em público muito bem. Aquele ali tem uma habilidade boa com as mãos, aquela ali tem uma letra bonita, enfim. Todos nós temos inúmeras habilidades. É o acaso? Tem um motivo essas habilidades. Elas não são meros instrumentos de adoração e de, vamos dizer assim, ostentação. Elas são instrumentos pelo próprio nome. O que um instrumento faz? O instrumento obra, trabalha, executa. Então, os nossos instrumentos são para o fim coletivo e não o individual. Você nasceu individualmente, tem um nome individualizado, mas você nasceu para um âmbito coletivo. Tanto é que somos espíritos imortais, já tivemos N famílias. Quem sabe aqui a minha amiga já foi minha mãe, já foi minha esposa, aquela já foi minha parente, esse aqui já foi meu brother no passado, enfim. Temos muitas relações espirituais e essas relações espirituais, elas adquirem uma tonalidade que nós chamamos espiritualmente de amor. Quanto mais essas relações se depuram, mais nos sentimos bem fraternalmente juntos. E aí entra uma questão importante, a qual Jesus estava exortando a multidão. Chega então a sua mãe e seus irmãos lá fora, que não gostavam muito do que Jesus fazia. Volta e meia eles estavam querendo tirar Jesus daquela situação, porque eles não concordavam e não tinham a mesma sintonia com o Mestre. Então chegam eles lá fora, e aí então alguns discípulos dizem: olha, tua mãe e teus irmãos estão aí fora. Ele aproveita aquele momento e diz: quem é minha mãe? Quem são meus irmãos? Estava ele ali a negar a família?
Ele, durante o seu apostolado todinho, exemplificou as virtudes do honrar pai e mãe, etc. E aí ele complementa: a minha família são aqueles que fazem a vontade de Deus. Então vejam, nós aqui formamos uma família espiritual. Temos na presente reencarnação a nossa família material, que na maioria das vezes representa para nós o chamado cadinho da purificação. São aqueles parentes, aquelas pessoas que estão ali, muitas vezes, para as reparações do passado. E por isso, muitas vezes, o marido difícil, a esposa difícil, a filha intolerante, o filho descompromissado. Porque a família é justamente o elo em que Jesus coloca de frente a frente as pessoas, para que então, diante da convivência forçada, possam trocar a animosidade pelo amor. E aí então compreendemos o chamado, aquela passagem do amar os inimigos. Porque na família vamos tendo condições, devagarzinho, de começarmos a amar aquele velho inimigo. Muitas vezes nós temos uma certa animosidade com tal parente, e essa animosidade vai cada vez mais se modificando, se transformando num processo lento, depurativo e às vezes muito doloroso, num sentimento melhor, mais qualitativo, mais humano. E aí no fim da jornada, às vezes no leito de morte, ou aquele marido ou aquela esposa chega e fala: olha, eu gostaria de pedir perdão por tudo de ruim que eu te fiz. Eu sei que eu fui um péssimo esposo, que transformei a sua vida num inferno. Mas eu reconheço agora que você fez tudo de bom para mim. Muito obrigado. Veja, sempre há tempo da renovação. Foi um momento oportuno em que no leito de morte aquela pessoa a qual travava sérios problemas de inimizade com o seu desafeto do passado, naquele presente momento reconheceu que ela não era tão ruim assim como ele achava, modificando-se, preparando uma nova etapa, porque a vida continua após a morte. Então nada se desperdiça no presente momento. Tudo que fazemos fica acumulado como experiências que serão usadas no passado, no presente, no momento em que surgirão as oportunidades necessárias para isso. Aquela famosa parábola de Lázaro e do rico, onde o rico dava os seus festins de luz, e Lázaro ficava todo dia na frente da casa do rico esperando alguma migalhinha que ele pudesse obter daqueles festins, daqueles saraus, daquelas festas monstruosas que o rico dava. E infelizmente o Lázaro só ganhava a lambida dos cães de suas feridas. E aí ambos desencarnaram. E Lázaro então foi diante junto a Abraão ao céu. E o rico foi para as regiões de sofrimento. E o rico então, vendo Lázaro diante junto com Abraão, pede se Abraão poderia permitir que aquele mendigo, que a vida toda ficou lá no portão da casa dele, pudesse ir lá molhar o dedo na água para saciar a ponta da sua língua. Veja só o inferno que ele passava. E aí Abraão disse que tudo que ele tivera durante a vida já fora a sua recompensa. Quanto ao mendigo, todo o sofrimento que ele teve na vida dele agora seria a recompensa. Mas o que é mais importante nessa parábola? Qual é o maior ensinamento que podemos tirar? O rico não fez nenhum mal, vamos dizer assim, direto para aquele pobre. Não bateu, não mandou prender, não roubou, não xingou, não blasfemou, apenas o ignorou.
todos os dias aquele cidadão estava na porta dele e ele se faustando com as bebidas e comidas, e teve a incapacidade de pelo menos dar, pedir para um serviçal levar um prato de comida dele. Então, representa justamente o que a questão 642 fala. A oportunidade que aquele rico teve de fazer o bem e não fez. E por isso, então, foi ele para as regiões de sofrimento, onde estava ali ardendo com a sede infernal, e Lázaro, então, nos páramos celestes diante de Abraão. Então, a parábola nos mostra claramente que não basta não fazer o mal. A simples omissão, a simples, vamos dizer assim, oportunidade desperdiçada de não praticar o bem, já é o suficiente para gerar uma consequência terrível. Precisamos sempre estar atentos nas posturas e nas posições que tomamos. Porque diante dessas posições e posturas, representará dali para frente mais uma nova postura a ser tomada. Quando, por exemplo, em determinado momento eu deixo de ajudar determinada criatura, aquela criatura, percebendo que a minha ajuda estava fácil, que eu poderia ter ajudado e não quis deliberadamente não ajudar, aquela criatura, a partir daquele momento, começa a mandar para mim sentimentos ruins, que pode ocasionar até situações terríveis no futuro, que ele pode descontroladamente criar uma situação, por exemplo, de me assaltar, ou de arrumar uma cilada para me espancar. Então vejam, situações que poderíamos evitar com um simples ato positivo, podem ir se agravando com a nossa negligência. Existe uma situação interessante que eu vi aqui, e eu vou pedir licença para ler para vocês, porque na íntegra fica melhor. Todo mundo já ouviu falar aqui do irmão X, não? O irmão X é o pseudônimo adotado por Humberto de Campos, o espírito falecido, que em determinada situação ele não poderia mais usar aquele nome, porque a família dele entrou com uma ação contra a editora, contra o Chico Xavier, dizendo que ninguém poderia usar o nome de Humberto de Campos, então ele adota o pseudônimo na espiritualidade como Irmão X. Então ele diz o seguinte: Allan Kardec reuniu os textos para compor o Livro dos Espíritos. Certa noite recolheu-se impressionado com as notícias de um sonho de Lutero, que sonhara ter estado no paraíso, colhendo informes a respeito da felicidade celestial. Lutero foi aquele que fez a reforma protestante. Na verdade, ele foi, vamos dizer assim, o finalizador, porque a reforma começou com Hus. Então, vamos dizer que ele finalizou com maestria a reforma protestante. Comovido o codificador durante o repouso, viu-se também fora do corpo em desdobramento, identificando um ser de luz que o transportou de chofre à nevoenta região, onde haviam gemidos de milhares de entidades em sofrimento. Estarrecido entre soluços e aflições, gritos de cólera e blasfêmia, lembrou-se o codificador dos tiranos da história e, espantado, perguntou: jazem aqui os crucificados do Cristo? Observem a pergunta. E aí então seu interlocutor respondeu: nenhum deles, informou o guia solícito, conquanto responsáveis desconheciam na essência o mal que praticavam. Daí já temos uma nova, vamos dizer assim, um ensinamento. Jesus dizia: a quem muito foi dado, muito será cobrado. Então, quanto maior saber, maior responsabilidade, maior conhecimento,
aumenta ainda mais, vamos dizer assim, a nossa responsabilidade sobre as ações. Os ignorantes têm o chamado atenuante. Então são os imperadores romanos, padecendo os suplícios que impuseram à humanidade? Nada disso, respondeu o guia. Homens da categoria de Tibério ou Calígula não possuíam a mínima noção de espiritualidade. Alguns deles, após estágios regenerativos, já se elevaram a esferas superiores, enquanto outros se demoram até hoje internados no campo físico, à beira da remissão. Mais um ensinamento aí. Quando temos uma dívida muito grande perante a lei, como a própria sociedade hoje fala, nós não parcelamos? Então, muitas vezes, podemos parcelar as nossas dívidas e vamos pagando aos poucos, reencarnando ali numa situação um pouco mais difícil, aí depois, mais para frente, reencarnando em outra situação um pouco mais difícil também, e vai saldando aos poucos a sua dívida. E é isso que ele fala a respeito de alguns imperadores romanos que até hoje ainda estão reencarnando, dissolvendo as suas nódoas do passado. Acaso então são os algozes dos cristãos, nos séculos primitivos do Evangelho? De modo algum, replicou o lúcido acompanhante. Os carrascos dos seguidores de Jesus eram homens e mulheres quase selvagens, sendo todos encaminhados à reencarnação para adquirir instrução e entendimento. Quando ele diz quase selvagens, ele se refere aí ao conhecimento da verdade. Os bárbaros é porque ainda não conhecem as instruções que se dá na sociedade. O codificador então pensou nos conquistadores da antiguidade: Átila, Aníbal, Gengis Khan. Todavia, antes que enunciasse a nova pergunta, o mensageiro acrescentou, respondendo-lhe a consulta mental: não estão por aqui os guerreiros que tu recordas. Eles nada sabiam das realidades do espírito, e por isso recolheram piedoso amparo, dirigidos para o renascimento carnal, entrando em lides expiatórias conforme os débitos contraídos. Todos nós, conforme os nossos débitos contraídos, vamos recolhendo nessa vida ou em vidas futuras resgates. E por isso que nós observamos algumas pessoas sofrendo mais do que outras. Alguns com mais dificuldades, com mais doenças, com mais problemas, com mais vicissitudes, porque a sua individualidade oferta a necessidade de resgatar dessa ou daquela maneira. Então, Deus não é aleatório e nem isonômico nesse sentido. Você vai sofrer mais que você, irmão. Somos nós que, diante das nossas dívidas, escolhemos a parcela e o quinhão da dívida que podemos pagar conforme o nosso lastro, no caso não é monetário, mas sim moral. Então, dize-me, rogou Kardec, emocionado, que sofredores são estes, cujos gemidos e imprecações me cortam a alma? E o orientador esclareceu imperturbável: temos junto de nós aqui os que estavam no mundo completamente educados quanto aos imperativos do bem e da verdade, e que fugiram deliberadamente da prática do bem. Eram feitos conhecedores da lição e do exemplo do Cristo, mas se entregaram ao mal por livre arbítrio. Chocado com a inesperada observação, Kardec regressou ao corpo e de imediato levantou-se e escreveu a pergunta que apresentaria na noite próxima ao exame dos mentores da obra, em andamento, figurando a questão número 642 do Livro dos Espíritos, essa mesma que acabamos de falar. Para agradar a Deus, bastará que o homem não pratique o mal? E a indagação dos instrutores: não. Cumpre-lhe fazer o bem no limite de suas forças, porquanto responderá por todo o mal que haja resultado de não haver praticado bem.
Que a paz do Mestre Jesus esteja conosco hoje e sempre. Obrigado.